A velha e sempre bela cidade dos estudantes prestou ao generalíssimo Franco uma das mais vibrantes recepções desta visita. Quando entrou a porta férrea da universidade, o entusiasmo dos estudantes aliou-se ao de milhares de pessoas que se encontravam no pátio universitário. Na sala dos atos grandes, realizou-se o entusiasmo dos estudantes.